Anderson tá indo ali no quartinho onde ele guarda o carrinho, onde eles guardam o carrinho, as ferramentas. A gente saiu dali do parque, atravessamos a rua. Por aqui. Essa rua sem saída, né? Aí. Que avenida tá aí? Tá fechado. Ai, que bonitinho o quartinho. Todo desenhado. Olha que linda essa arte. Ó. Não tem o nome do artista aqui pra mim colocar, mas muito lindo. Tô esperando aqui, o Peterson foi buscar a chave ou chamar a moça pra abrir aqui o quartinho. Aqui o quartinho onde eles guardam as ferramentas para trabalhar lá nas rampas. Tá cadeado ali, ó. Cadeado tá fechadinho. Vou esperar ele. O Peterson tá vindo ali, a moça tá vindo com ele. Eu não vou filmar ela não, né? Porque ela não tá desprevenida, né? Não tem necessidade. Ela vai abrir ali pra ele. Depois que ela abrir, eu mostro o quartinho pra vocês. Manutenção das rampas? Sim. Ó, que legal. Tá escurinho aqui, né? É um quartinho escuro, mas dá pra guardar bem coisa, né? Até os itens de higiene do parque, né, Lavinia? Legal. Aí, ó. São dois carrinhos. São dois carrinhos, mas a gente sempre usa um, porque a gente ganhou de presente de um amigo lá de São Paulo. Ah, o Guilherme do Play 3. É o Guilherme que presenteou vocês? É. Ah, que legal. Ajudou a gente aí a pegar. Legal. Olha, pessoal, linda. Tudo organizadinho, ó, bebedouro. Bebedouro aqui do Parque Linear. Bebedouro. Tem os banheiros ali, aqui no parque. O pessoal tá usando o banheiro aqui, ó. Mas olha lá, o banheiro masculino, acessibilidade também, ó. Ó, o feminino. Ó, o banheiro, gente, fraldário. Olha que bonitinho, ó. Tudo limpinho, pessoal organizado, deixa tudo limpinho, tem papel. Tudo bonitinho, ó. Bem organizado, tô aqui no banheiro feminino, né? São 1, 2, 3, 4 sanitários. E aí o fraldário, aí tudo a pia, muito bom. Vou lá com o Peter agora. Lá vai o Peter com o carrinho cheio de ferramentas. A gente tá indo lá. Vamos lá, que a gente vai fazer. A gente tá lá adiantando um pouco lá da rampa dos meninos menores iniciantes aí. Praticar lá no Dirt também os rolezinhos de BMX. Que bolezinha! Olha aí! Ah, que gracinha! Olha lá o Peterson chegando com o carrinho. Vai trabalhar as rampinhas aí para os meninos, as mesinhas para os garotos iniciantes.
E aí, Pepe, quer dizer que é dia de pegar pesado hoje? É, hoje eu vou dar um peguinho aqui. Sempre precisa fazer manutenção, né? Ah, manutenção é direto. Ó, gente, vocês estão vendo o Pepe tá diferentão, né? Tirou o cavanhaque. Fica com cara de bunda agora. Olha isso aí, gente. Ei, lá. Então é isso, fazendo uns trabalhos aí, né, Pepe? Firme no, nas rampas aí, na manutenção. Não é só brincar, não, né? Se divertir. Trabalhar também. Tá fazendo um dreno. Ali chegou a fazer uma pocinha d'água ali, né? Aqui, ó. Já secou, mas já tá úmido ali. Fazendo um dreno. Vai fazer a rampa para sair por aí também? É, aqui a gente vai construir uma rampa para os iniciantes intermediários entre o banco e o dirt, para eles, nós vamos fazer uma mesinha pequenininha para eles começarem aqui. Então o Peterson falou ali, gente, que vai fazer uma mesinha pequenininha aqui, ó. Os meninos iniciantes vão descer dali, vai ter a mesinha aqui, ó. Para eles saírem ali, ó. Isso é uma nova pista para os iniciantes. Ele tá lá, firme. Aqui é assim, o que chega aí vai pegando, vai fazendo. Aí cada um faz o seu horário, né, Pedro? É. Seria bom se chegasse todo mundo junto para ajudar, né? Mas como não é possível? É, se a galera pudesse estar tudo junto, mas cada um tem um horário. Aqui já pegou para fazer. Aí tá tirando aquele esterrão lá, ó. Tirando ali, ó. Olha lá. Pra fazer a rampa. E aí vai ter uma mesinha bem suave aqui pros meninos iniciantes e treinando no dirt. Olha aí, ó. Que aquelas lá já são grandes, né? Tem que ser os que já tem experiência lá já. Aí fazendo uma pequenininha aqui, ó. Os garotos pequenos. Novato pode estar fazendo aqui também. É isso aí, já tem um montão de terra ali, ó. E assim, vai trabalhando. Trabalhando aí as rampas do dirt. Então é isso, galera. Ó, a galera tá trabalhando já pra isso. O Peterson tá aí hoje, ó. Como eu tô mostrando pra vocês aí em time-lapse. Tá? Eu mostrei lá o quartinho onde eles guardam as ferramentas. Tá? É isso.
uma tarde de sábado diferente hoje, de manutenção. Muito trabalho aí para realizar. Acompanha aí, galera. Vamos lá acompanhando aí que eu vou ver se eu mostro nesse vídeo ainda a mesinha pronta aqui pra galera iniciante. Olha aí, galera. Para finalizar o vídeo, esse vídeo aí que a gente começou a gravar ele há um mês atrás. Hoje a gente está de volta aqui, ó. Vou mostrar para vocês o trabalho deles há um mês praticamente trabalhando aí nessas rampinhas aí, ó. O Peterson tá ali montando uma tenda, vai chegar uma galera aí, uns amigos. Tá bem sol hoje, tá calor. Olha o Pedro Felipe ali. E olha lá como ficou a mesinha. Pet, ficou da hora, hein, Pet? É, falta chover agora pra gente poder bater ela. A gente vai bater ela pra ela ficar bem firminha e terminar ela. Olha aí o montão de terra aí, que o Pet, a turminha trabalhou bastante aí, removeu bem a terra, né, Pet? Agora vai deixar a grama crescer ali, será? É, lá. Aí, ó. A mesinha aí, diz que vão passar um cimento terra aí. Pra fixar bem ela. É isso aí. Olha lá o Pet só de boa descansando. E o pôr do sol tá rolando ali, gente. Olha que lindo o pôr do sol. Muito bom. E é isso aí, meu programa, pô. É isso aí, gente. Estamos finalizando aqui esse vídeo hoje, tá? Nós vamos já começar outro vídeo aqui, o dia de hoje, aqui tá bem legal. Vou mostrar pra vocês aí no próximo vídeo, tá bom? Chama, vai que é vida, é nóis. Acompanha aí, galera. Tchau, tchau. Tchau.